Como é que você achou fazer essa disciplina praticamente integralmente à distância, considerando que a gente só teve duas aulas presenciais lá antes da Covid, né? Sim, sim. Ah, é verdade, foram só duas aulas mesmo, verdade. Professor, assim, eu sinceramente eu gosto do formato online, sabe? Eu achei bem interessante, achei que, por exemplo, o fato da gente estar discutindo online não impediu de conseguir absorver o conteúdo. Acho inclusive, por exemplo, eu sou mais, ao vivo, eu tenho mais vergonha, por exemplo, de falar. Não sei se o senhor notava, mas nas duas aulas que a gente teve, eu quase nem falava. E aí, sim, eu vejo que online eu tenho um pouco mais de desenvoltura, assim, talvez, para falar. Para mim, fica mais facilitado. Oi? A gente tinha que fazer você parar de falar quase. É, exatamente. Assim. Para mim, por exemplo, a aula online foi um facilitador, assim, sabe? Me deixou mais à vontade para falar. Eu não sei... psicologicamente o que isso tem a ver, mas para mim foi um facilitador, sabe? Para mim foi bem, bem mais tranquilo, às vezes, até do que presencial. E você conseguiu perceber assim, alguma desvantagem de ter feito ele online? Desvantagem? Apesar de como falei, tá, ter gostado bastante online, talvez o presencial, ele gere, às vezes, para a maior parte das pessoas, talvez ele gere um conforto maior, né? De estar falando com as pessoas pessoalmente, presencialmente, às vezes, a maior parte das pessoas, imagino que goste mais de estar junto ali, conversando, coisa e tal, né? Principalmente em aulas, né? Talvez algumas pessoas se sintam mais à vontade para fazer perguntas presencialmente do que online, sabe? Talvez essa seja uma... Mas... Você não era assim. Essas são barreiras a serem vencidas, eu acho. Legal, Edmar. Quando você está feito, você gostou, sem dúvida nenhuma, aproveitou, né? E a gente se encontra, possivelmente, ou pelos corredores físicos lá da UTFPR na sequência, ou pelos corredores virtuais, se a gente não conseguir voltar tão logo. Né? Bom, eu acho o seguinte, eu infelizmente, eu gosto da aula presencial, né? Eu acho que assim, aí é uma coisa, culpa minha, porque, por exemplo, eu tive que agora fazer um catch-up, eu não gerenciei bem o meu horário, e eu deixei coisas para falar, depois eu deixei muito para perto, para ler as coisas tudo nessa semana, então coisas que eu deveria ter já participado mais da aula, eu acabei deixando para lá, porque, né, você tem essa flexibilidade na questão de estar online e tal. E já se fosse a presencial, eu me policiaria muito mais, porque, né, chegar na aula sem saber o assunto e tal é pior. Mas eu diria assim, que em contrapartida, foi possível, pelo fato das aulas estarem gravadas, de estar tudo documentado no Moodle, eu consegui assim, fazer o catch-up, né? Eu consegui estudar, eu consegui ler, participar do fórum, ler as informações, e eu acho que foi... crucial, né, ter gravado as aulas, eu acho importante para relembrar o que foi discutido. Eu diria assim, talvez, porque o mundo tem bastante recurso também, né, claro, você fez tudo de última hora, e, né, mas às vezes, né, se tivesse assim, uns quiz, né, para vocês, cada aula você tem um quiz para avaliar como é que você está indo, se você está conseguindo pensar bem, né, uma sugestão também, porque, na verdade, eu acho que eu consegui, eu me sinto satisfeito com o resultado, no meu sentido, assim, que eu não gosto de participar de uma aula e não aprender nada, eu acho que aprendi muito, então eu estou bem contente com isso. Não sei se isso responde a tua pergunta. Não, acho que responde sim. Não, legal, isso aí é mais um feedback, assim, para eu ver, porque eu tenho que até, inclusive, decidir se oferto outras. Você sabe, nós fizemos aqui um calendário suspenso, né, então ainda estamos dependendo de ver até como é que vão lançar isso aqui tudo no sistema e quando vão poder lançar e tudo mais. Mas até para ver se eu continuo fazendo isso ou não, né? Então, assim, tem muitos professores que têm essa visão de que devem ir nessa direção, tem professores que têm a visão de ir em outra direção. Eu estou, inclusive, pensando em vocês, sabe, Leonardo, talvez fazer um videozinho, obviamente, antes de passar para eles, passar para vocês, para ver se vocês topam, mas mostrar, olha, minimamente funciona, tá? Sim. Não é o ideal, não é o que a gente queria fazer, mas é o que temos para hoje, né? Exato. Ah, beleza. Não, eu acho que é importantíssimo, eu acho que a solução... está de bom tamanho, está muito próximo do que seria o ideal, né? E assim, a alternativa é muito pior, que a alternativa é não fazer nada. Então, assim, eu vou te falar que eu adiei planos da minha vida, inclusive de mudar para a Europa, porque eu quero fazer esse mestrado. Então, quanto mais tempo demorar, pior para mim. Então, eu acho que justamente a gente aproveitar esse tempo e dessa forma, e ainda continuar absorvendo inspirando o conhecimento, absorvendo conhecimento, é extremamente importante. Eu
Concordo totalmente. Legal. Obrigado, Léo. Então, nos vemos por aí, ou virtualmente ou fisicamente, quando a possibilidade lá do campus reabrir, né? Mas vamos tocando aqui, que eu ainda tenho gente na fila aí. Falou? Abraço. Tchau, tchau. Professor, para mim, eu fiquei... como que eu poderia explicar? Eu não considerei que houve grandes perdas, não. Porque como eu continuei assistindo as aulas, né, por exemplo, na minha casa ou aqui, no, igual hoje eu estou no meu trabalho, eu tive a possibilidade, por exemplo, de usar as ferramentas, inclusive para o Google Tradutor, né, porque eu tenho uma certa dificuldade em falar inglês. Então, para criar as melhores frases e tal, eu usei um ambiente aqui de computação, eu tenho dois computadores aqui, tenho laptop e tal. Então, na realidade, até, vamos dizer assim, pessoalmente, me facilitou, porque eu fiquei com todas essas ferramentas aqui para achar alguma coisa que... E o senhor falava que eu não entendia bem, eu já ia ali, procurava no Google e tal. Mas aqui na sala de aula, naquelas poucas aulas que a gente teve lá, eu não estava tão familiarizado ali com a parte computacional lá na sala de aula. Então, aqui nesses dois ambientes, tanto na minha casa como aqui no meu trabalho, eu fiquei com tudo aqui à minha disposição. Então, qualquer dúvida que eu tinha, eu já ia, procurava e tal. Então, eu não tive perda nenhuma, assim. Isso, pessoalmente, eu fiquei bem tranquilo. E, para mim, ficaria bem tranquilo continuar dessa maneira, porque eu achei bastante interessante. E aí eu já ia deixar um Word aberto, então tudo aquilo que eu achava interessante eu já ia colecionando e tal. Inclusive, deixa eu só para ficar mais fácil para mostrar para todas as coisas que eu fui colecionando e tal. Foi tudo parado no caso dos papéis aqui, então ficou bem mais fácil para eu me localizar e acessar algum dado que eu precisava. Então ficou bem tranquilo, para mim não teve nenhuma solução de continuidade, não. Ótimo, Jefferson. We had to shift from regular classes into this, this virtual environment here. I wanted you to tell me how you felt about that, which were the disadvantages and maybe which were even the advantages, if there were any advantages of doing it this way. Okay, I will start from, I will start from the way it affected me. I won't put it as an advantage or disadvantage, but I'll put it as the way it affected me personally. And basically, if you notice, during the classes, most of the time I didn't contribute that much, which is very unlike me. And one of the reasons was... Hello? It's working again? Oh, yeah, finally. Yeah. Thank God. Very, very quickly. I just wanted, because this is not part of the evaluation any longer, but it's important for me because this is new for everyone. And I've been in our college there in the applied computing and in the business. There are professors that think that we should keep going this way, others that think that we shouldn't. I personally think that it worked for us, right? So me too. It's very good for me that to have my students telling me that, because I can show them later. Of course, I'll ask you if I ever use anything that you say here. I will ask you first if I can do that. But first, I want to convince myself that this worked, right? So this is why I wanted you to express how you felt about doing this things this way. Yeah, of course, personally, I am really hoping because I didn't have the opportunity of having other courses online just like you did. And I was wishing if other lecturers like decided to, you know, to move on with the course now, because with this course, I'm already happy I was able to complete it and I'm already sure about it. But for other courses, I'm still not sure. I'm still having this uncertainty if I will be able to eventually take this course before I go back to Italy. So I'm already like every day I have to think about this and I don't know how it's going to be because my classes, my friends, my classmates back in Italy, they went ahead with the classes online, like they didn't interrupt the courses. And now they are almost done with the semester. And here I am in Brazil, I don't even know if I'm gonna be able to go back with half of the credits I was supposed to do yet. So it's kind of something I'm really, really happy and grateful that you were able to move on with the course. And even if it was not like that easy, or even if it was not as exactly the same as it would have been in the classroom, but we were able to move on and we were able to learn a lot of things we were able to move on with the program, and we have utilized and maximized the period of time we had in our disposal. And like I was saying, how this affected me personally was, if we were in class, and of course this was not the fault of anybody, it was like it was a situation, so we had to adapt to it. So if we were to be in class, I probably would have been more active, because as you notice, I was a little bit, I was listening, I was taking some notes, I was paying attention to the questions other people were asking, but I really
couldn't ask a lot of questions, because for you to ask questions, we're dealing with collective intelligence. For you to, for it not to be collective stupidity, you have to be informed, you know? And when you're not completely informed, sometimes it's better. I think I also learned that from you. Sometimes it's better to just, you know, keep quiet and listen, rather than saying something that doesn't make much sense. So during the course of this course, I was able to understand some of these things, and it only affected me just a little bit, because sometimes I couldn't read up all the papers. This was like a personal problem, because I was really, to be honest, the first 2 weeks I was really off balance. Like, I couldn't do anything. I want to, but I just couldn't do it. You know, I tried, but it just didn't work for me. So I kind of lost this track. And during the class, I was just listening and assimilating information, but I was not really being active, because usually I would be the student that asks quite a lot of questions in class, because I believe in asking, and when I ask, I can learn more, you know. So in this case, it was a little bit different for me, and I understood the reason why it was different, because I couldn't keep along with the reading. But all the same, I would say I have learned like really a lot, and I also went back to some of the videos, and the fact that you also post the videos on the Moodle also really help, because you can go back to the video and go through the video, and you know, things you didn't get clearly before, you can hear them again and you can learn something about it. So in the way you organize this program, for me it was very useful. Was the best we could make out of it. Yeah, that's what I really think. It's not the best. Thank you very much, Tarp. This really makes me feel that we're on the right track for that. Okay, thank you. We'll keep in touch. Feel free to ask me whatever questions you have. Feel free, while you're in Brazil, have me as an ambassador of you being here. If you have any trouble, we're in difficult times, but you know, I know that you're a foreigner in a different country. If you have any problem, be sure that I'll be out of my way to help you, okay? All right, thank you very much, sir. I so much appreciate it. Thank you very much, sir. Bye. Bye. Para mim foi muito difícil. Que aconteceu comigo, eu acho que eu sou uma exceção, acho que na grande maioria ali. Eu me formei o ano passado, né, e já entrei no mestrado agora. Isso é uma das coisas que me intimida bastante, tanto nessa matéria quanto na outra, tecnologia e sociedade. Mas eu também, eu sei, como o professor falou, todo mundo tem alguma coisa a contribuir nas aulas, né. Mas para mim é muito difícil, e eu tinha todo um programa da minha vida. Eu larguei, saí da faculdade, larguei emprego, mudei de cidade, vendi meu carro, fiz toda uma mudança na minha vida. Daí a minha volta aqui para Toledo foi inconscientemente um retrocesso, desempregado, né, no caso, e daí as aulas não foi nada do que eu planejei. Isso me desmotivou muito. Então, a questão das aulas, participei, eu acho que foi uma aula sua que eu perdi, mas eu consegui recuperar o Moodle quando eu voltei para Curitiba para fazer toda a minha mudança de volta, né? Então, foi difícil. Para mim, o emocional, ficar dentro de casa, trancado e com todo esse retrocesso, que não é um retrocesso, né? Mas daí eu conversei com o Francisco, que é meu orientador, expliquei toda a situação, e principalmente a outra matéria, estava sendo muito difícil para mim, que eu sou também das exatas, né? Compreender tudo, além da distância, foi difícil. Esse vai ser o novo normal, né? Como o professor já disse, né? Então, estou tentando me encaixar, me adequar e me reinventar dessa nova forma. Assim, do início foi um barco, não foi fácil. Professor, eu acho que foi bem tranquilo. Na minha opinião, foi bem tranquilo. Eu, por ser um professor, eu comecei no EAD, então, para mim, esse ambiente ele é muito natural. Eu não vejo essa dificuldade. Óbvio que a sala de aula te dá aquele ambiente bem melhor. Você está ali do lado dos colegas, você está olhando no olho, está vendo, né? Você tem essa necessidade, que é a necessidade humana, é nossa. Mas eu tranquilamente trabalho nesse formato aqui, sem problema nenhum. Eu não vejo demérito nenhum. Nas suas aulas, no seu aprendizado, não tive demérito nenhum. Todos os textos foram trabalhados, tudo foi discutido, tudo foi falado, tudo teve, quando pudemos opinar, nós opinamos. Então, eu acho que é uma ferramenta de suporte bem legal. Eu acho que para frente a gente tem até como pensar como um suporte, assim, a sala de aula. Eu gosto, assim, de me manter ativo, sabe, professor? Eu acho que essa é uma forma que funciona bem. Lógico que eu gostaria de ter mais tempo de poder ter me dedicado a mais, né? Principalmente nessas últimas 2 semanas foi bem complicadinho, assim, para conseguir acompanhar, não só acompanhar, mas acompanhar e processar e entender aquilo de fato, né? Mas quando você tem uma maior disponibilidade, né, que nem eu tive no começo da disciplina, para poder ver a aula e depois ler o conteúdo com mais profundidade, acho que funciona muito bem. Uma desvantagem seria o fato de
de proximidade assim, presencial, né? Mas a distância foi como se estivéssemos presencialmente. A gente conseguiu simular bastante e conseguiu aproveitar os recursos tecnológicos ao nosso favor, né? A parte do fórum, bem legal, essas conferências onde cada participante pode escrever um pouco. De certa forma, a gente aplicou a inteligência coletiva, né? Nessa modalidade de ensino à distância, né? Podemos dizer que o ensino à distância também é uma forma de inteligência coletiva, né? Um objeto de inteligência coletiva. Para mim foi bacana também, bem bacana. Bom, como eu respondi em todos os questionários, para todas as matérias, para mim o acompanhamento online é bem similar ao da aula, até porque eu não, muitas vezes não me sinto confortável para falar alguma coisa. Eu sei que você percebeu, mas posso dizer que não foi por conta do ambiente na sala de aula, eu sou do mesmo jeito. Em termos de acompanhamento, para mim tem sido praticamente o mesmo, né? Só falando do lado particular, eu acho muito mais difícil trabalhar em casa, as distrações. Meu planejamento para esse semestre era de passar o máximo de tempo possível na universidade para trabalhar, e aqui é mais complicado para mim. Mas, em termos de aula, para mim é praticamente o mesmo, sabe? Minha participação não ficou mitigada pelo aspecto tecnológico, é uma questão particular mesmo. Eu na verdade, prefiro, hoje ainda, não sei se porque ainda tive todas as aulas da faculdade, tudo fiz presencial, ainda prefiro presencial, né? Eu fiz algumas, eu até comecei a fazer uma pós na Estácio, à distância, mas parei, porque lá era, a aula era um vídeo gravado mesmo, assim, né? Não era nada ao vivo. Claro que eu gostei agora nesse contexto do Covid, porque a gente pôde continuar, né, aproveitando esse tempo, que de outra forma, né, seria perdido. Gostei muito de fazer aula, então, nesse sentido, e gostei também porque como a gente está trancado em casa, não tem muita coisa para fazer, muito estímulo concorrente, né, como diria a minha esposa. Então, deu tempo de ler todos os artigos, até os que não eram principais, né, dar uma passada, eu pude grifar, né, todos os artigos eu deixei grifadinho, então eu pude fazer aula tendo bastante atenção, assim, bastante comprometimento, né? E é claro, daí a questão de ser online eu gostei, que a gente aproveitou, né? Mas eu ainda preferia um pouquinho mais que ela continuasse sendo online. Resumidamente, por exemplo, para mim, a parte prática de aquisição do conhecimento foi bem satisfatória, eu não tive problemas quanto a isso, até porque a interação é um pouco menor, realmente, foi um pouco menor, né? Às vezes a gente fica tímido por causa da língua inglesa, mas isso acontece na sala de aula também. Mas houve interação, a gente lia, podia apurar seus comentários. Eu tive dificuldade com a questão de ser online as aulas. Nenhuma, mesmo, de coração. Não tive nenhuma dificuldade porque o senhor fez os esforços necessários para que a gente pudesse perguntar, para que a gente pudesse interagir, para que a gente pudesse sanar as dúvidas, né? A gente interage com os outros alunos. Eu achei a ferramenta do Zoom boa para isso, não vi problema nela. Claro que tem um limite de 40 minutos, mas isso aí, né, abre outro link e continua, né? E a segunda parte é a sala de aula faz falta, sabe, professor? Um pouco. Não posso dizer que não. Não tenho como, até minha profissão é professor também, então a vivência de sala de aula faz um pouco de falta. Mas não afeta, assim, drasticamente o processo de ensino-aprendizagem. Isso, não, para mim, não creio que afetou. Mas é gostoso você estar em sala com os outros alunos, interagindo, isso é bacana, e acaba rendendo um pouco mais, não vou dizer absurdamente mais, mas acaba rendendo um pouco mais. E para mim, isso é uma opinião que eu tenho há, acho que uns 20 anos, nada para substituir um professor em sala de aula, nada. E isso é importante. Legal. Obrigado, Fernando. Eu tenho uma certa dificuldade em foco, né? Então, eu tenho um problema sério quando, na verdade, eu acho que as tuas duas disciplinas, que eu já sou aluno teu lá do ano passado, né? Eu aprendi a ler mais, foi um ponto positivo, né? Porque até então eu era aquela pessoa que eu começava a ler e abandonava. Então, para mim, professor, eu achei bem produtivo, assim, foi uma surpresa até. Eu acho que o nosso primeiro encontro eu fiquei meio assim, porque eu nunca tinha estudado EAD. Então, eu tinha um pezinho atrás, mas foi uma loucura, por um lado, porque, assim, em casa, trabalhando, né, em home office, com filho e com mãe e todo mundo aqui junto,
o pessoal a gente perde um pouco a noção, né, do que é o tempo de estudar, o que é o tempo, então virou uma bagunça, né, foi punk, está sendo, né, e aí é tempo de tarefa dela, e meu tempo também, e aí é tempo de demanda do trabalho no horário da aula, é uma coisa que fica meio louca. Então, foi uma loucura. Mas, por outro lado, eu gostei bastante, assim, porque eu consegui, apesar de tudo isso, ler os textos, consegui ler todos. Eu acho que eu não participei muito, porque o meu inglês, eu não me sinto muito confiante, mas, assim, se eu estivesse lá na sala também ia ser a mesma coisa, isso não ia mudar. E eu acho que eu me senti mais confiante ainda em participar em alguns momentos do que se eu estivesse lá, porque provavelmente eu não ia falar nada. E eu até dei uns pitacos, né, falei um pouquinho. Mas, no geral, assim, eu acho que eu aproveitei muito bem, assim, todos os conteúdos, as exposições, e eu achei que foi uma oportunidade muito legal de ter trazido, né, o pesquisador do México para participar do nosso encontro, e isso é uma coisa que, graças à plataforma mesmo, né, então, para mim, o EAD ele foi uma surpresa, foi uma boa surpresa, né, a questão da aula, eu acho que o momento é difícil, né, é aquilo que eu falo, talvez se a gente não tivesse na época da pandemia usando o EAD, ia ser mais tranquilo, né, porque daí o filho tá na escola, né, tá tudo mais controlado, mas no geral eu gostei bastante, eu acho que deu para aproveitar super bem, pelo menos o conteúdo, para mim não mudou nada, o que eu incorporei aqui online do que eu aprenderia na sala, sabe? Ótimo, Fernando. Oh, você terminou minha maratona da manhã aqui. Eu estou com as costas arrebentadas. A única reclamação que eu tenho do ensino à distância é as minhas costas arrebentadas depois de uma mãe sentada na minha cadeira. Faz parte, né, professor? Pelo menos a gente não está parado. Com certeza. Oi? Não, eu achei que tinha caído a conexão aqui, mas ainda está. Mas tem aquela frase, não sei se é você que fala, que é melhor a gente ir devagar pelo rumo certo do que a gente acelerar e ir para o rumo errado. Então, a gente está indo... Eu acho que a gente está indo no caminho certo, né, devagarinho, do jeito que dá. Mas a gente não está parado, né? Que é importante, na minha opinião. Legal.